Bom dia, boa tarde, boa noite, YouTube, com os youtubers do canal. Tudo bem com vocês? Hoje eu vou trazer um circuito que vocês podem estar usando como um brinquedo, que é esse circuito aqui. É o sons de pássaros ou passarinhos. O que vocês vão precisar? Um BC547, mas pode ser o BC548, um BC557, mas pode ser um BC558, um capacitor de 3.300 microfarads, um alto-falante de impedância 8 ohms, um push-button normal ou botão tátil, um capacitor de 100 nanofarads, capacitor de poliéster, um capacitor eletrolítico de 470 microfarads, dois resistores de 100K, um resistor de 1K e um resistor de 470R. Deixa eu ver se faltou alguma coisa, não. E o circuito é alimentado por uma voltagem de 9 volts. O que acontece? Esse capacitor de 3.300 microfarads vai agir como um estabilizador de tensão. O BC547 ou 548, juntamente com o BC557, aqui está numa configuração diferente, mas ele está se comportando como um transistor Darlington. Esses dois resistores de 100K, eles vão agir como um divisor de tensão. E a frequência vai ser gerada exatamente nessa parte aqui do circuito, onde o C2 vai mandar uma modulação para R1 e o R2, e o R1 vai mandar a modulação para o capacitor de 470 microfarads, e o alto-falante vai emitir o sinal. Bom, vamos pegar o circuito e testar. Já vou alimentar com 9 volts. Deixa eu colocar aqui. Aí. Ao apertar o botão, você faz esse capacitor carregar e esse daqui fazer a modulação do sinal. Aí vocês podem estar montando esse brinquedinho, esse circuito, e fazer um brinquedinho para dar para os seus filhos, ou para vocês colocarem em um determinado local do seu jardim. Claro, circuito protegido de chuva, sol, vento, para vocês tentarem atrair alguns pássaros. Então esse circuitinho é um circuitinho simples de montar, componentes acessíveis, e
Se vocês montarem em placa de circuito impresso, a plaquinha vai ser bem diminuta. E aqui está o circuito. Caso desejem fazer, pause o vídeo, tentem fazer e monte o seu circuito. Bom pessoal, o vídeo de hoje foi esse, espero que tenham gostado. Se inscrevam, curtam, comentem e compartilhem esse vídeo e indiquem o canal para um amigo para ajudar no crescimento do mesmo. Muito obrigado por assistir.